E aí, pessoal, começando mais um vídeo aqui no canal Tempo de Arte e com a arte aqui do estúdio. E a arte de hoje é uma aquarela com nanquim, ou seja, uma mistura aqui em papel 180, sem ser papel de aquarela, para mostrar que você mesmo sem um papel próprio, você pode fazer uma arte. Logo após a vinheta, eu venho falando e mostrando mais dessa arte. Roda a vinheta. Pois é, quando a gente às vezes acha que tem uma tinta em aquarela e só dá para pintar se for um papel para aquarela, não é bem assim. Você pode usar outro papel, ele não vai ficar uma qualidade tão boa, ele pode até ondular um pouquinho, mas dá, em alguns casos dá para ficar uma arte legal. E é isso que eu vou demonstrar aqui, usando uma técnica que é nanquim e aquarela no papel 180 gramas, papel liso, né? Sem ser papel de aquarela. Mas que dá para você fazer uma arte legal, e é isso que eu vou demonstrar aqui. O início do vídeo, que era eu fazendo o rascunho e começando a arte final, acabou se perdendo, que deu um probleminha aqui na câmera. Mas eu vou continuar, já ainda com a arte final, e nanquim, e depois mostrando as cores em aquarela. Vamos rodar para ver? Roda aí!
Viram só como ficou a arte? E aqui eu vou mostrar já ela no papel aqui, ó, para vocês verem. Olha só. Peraí, deixa eu ir. E como eu falei, aqui não é papel de aquarela, mas ó, nem ondulou tanto, ó, mesmo usando água para deixar a tinta mais fina, né? Essa parte de tinta aqui é nanquim e essa outra é tinta nanquim de cor, né? Mas com água para deixar um pouco aquarelada, como vocês estão vendo aqui. E esse é mais uma forma de você fazer uma arte sem ser uma arte real, você criando um estilo, você dando um formato, você mostrando que dá para fazer o seu trabalho, né? Mesmo que não seja com papel de aquarela, mesmo que não seja hiperreal, mas que seja seu traço, que é algo que a gente tem que buscar muito, é o traço que temos para fazer aquela arte, porque é o traço que vai definir o seu trabalho. Cada artista tem um traço diferente. Você no início pode ir copiando, mas depois você tem que criar o seu próprio traço, ter a sua identidade, que é o que é importante. Se você sempre copiar, você sempre vai ser um copista. O ideal é você criar uma identidade própria, ter um traço seu mesmo, mesmo que, se você buscar hiperreal, que aquele hiperreal seja no seu traço. Se você buscar uma coisa mais assim, sem ser hiperreal, que aqui não tem nada de real, né? Você vê que tem os traços de um desenho mesmo, tem bastante traço, eu fiz algumas rachuras e tal, e não, a pintura não é tão definida. É algo apenas para mostrar quem é o personagem, para mostrar o traço, para mostrar que dá para você fazer e ficar parecido no traço que você queira, e não aquela coisa parecendo uma foto. Ou seja, genérico, né? Que dá para fazer que fique igual. Não, aqui o traço é meu. O traço, eu estou procurando um traço meu, algo que me defina, mesmo que eu não assine. É isso que tem que ser buscado e é isso que cada artista tem que procurar, ter o seu próprio traço, para não ser sempre um copista. Entendido? E eu sempre mostro aqui meus quadrinhos no Kindle da Amazon, que são esses aqui. Tem uma variedade boa, porque tem cômico, tem policial, tem romance, tem um livro. Então dá para vocês verem uma boa variedade disso. E também aquilo que eu já falei no desenho. Você testar o seu traço, você vê o seu traço, você vê a forma que você escreve. Então tudo isso conta para quem quer escrever, quem quer desenhar e quem quer fazer histórias, escrever histórias e contar boas histórias. A gente só sabe fazendo e a gente só aprende fazendo. Para quem não curte o quadrinho digital, tem um quadrinho impresso que pode ser adquirido aqui, ó, na lojinha da Gibizada. Vai lá, conheça. Lá, além dos meus quadrinhos, tem quadrinhos de vários outros autores. Então você tem mais e mais variedades. E nesse blog aqui você vê mais e mais artes minhas que podem ser adquiridas, tanto em camiseta como cartas originais e outras artes mais que eu faço aqui no estúdio. E se você quiser vir conhecer aqui o estúdio em São Rafael, é só vir, fique à vontade, porque aqui é tempo de arte e eu sempre estou fazendo arte. Até a próxima!